Aqui é o Johnny Gamer e hoje vamos fazer aí o segundo vídeo de Motoboy. Quem não curtiu nossa página no Facebook, curte lá que o link vai estar na descrição do vídeo. Qualquer novidade você está postando na página primeiro, beleza? Então é isso aí, vamos fazer hoje entrega de XR300 ali e uma festa que o pessoal pediu. Então vamos ver o que vai acontecer. Eu achei o bug. Bugou? O cara tá no submundo. Olha lá, tá vendo o pássaro e fumou um baseadão. Olha lá. Oxe, essa ideia, mano. Oxe. Nossa, mano. Esse bug aqui, mano. Nossa senhora. Caminho do céu. Então vamos lá. Estamos perto aqui da entrega, tá? Vai rolar um pouquinho aqui. O carro aqui é na roça, mano. Que carro aqui, mano. Vamos rolar um pouquinho, né, mano? Vamos dar um rolê aí. Opa, vamos lá, vamos lá. Vamos fazer entrega, né? Também não pode atrasar. Não. Vamos lá, vamos lá. Dá espaço, dá espaço. Opa, vai cair. Cai ou não? Olha o gato. Só o motoboy faz isso, o gato, ó. Olha o gato. Acelerar. Vou fazer entrega ali, depois a gente tem que voltar lá fazer entrega na festa lá. O pessoal tá indo cara, fome da porra aí. Pediu pizza. Vamos lá, colocando nesse baú mesmo. Tô nem aí. É foda. Vai, XR! Acelera, filho. Vamos lá. Vai lá. É o povo da roça tá pedindo também. Opa, passamos, passamos. Fazer duas entregas aí rapidão. Vamos entregar aí. Toma aí, filho. Toma aí, toma aí. Foi uma, agora vamos pra outra. Eita, tá fechando. Tirando. Deixa nós passar. Não pode atrasar não. Opa, cara. Faz uma bater de frente pra polícia. Tô lembrando, rapaziada, a gente quer fazer uma fuga aí de titã depenada e cano reto na favela. Porém eu coloquei o mod aqui na favela, como falei no vídeo anterior. Não, assim, deu erro. Aí eu vou tentar fazer em outro GTA, só que ainda acho que vai demorar muito. E também no outro vídeo aí, vamos estar dando um salve aí pra rapaziada. Também vamos mostrar a camisa do canal que o mano fez, também vou dar um salve pra ele. Aí no outro vídeo, eu vou dar um salve pra vocês, beleza? Sem ser outro, eu vou mostrar a camisa. Bom, aí na página lá, pra quem quiser seu salve, vou deixar o link da camisa na descrição do vídeo. Eu vou gravar o vídeo lá. E na página lá, só vocês colocarem sua skin com a roupa do canal e de onde você é, que a gente vai dando um salve pra você, beleza? Então é isso aí, vamos fazer entrega aqui, ó, na festa aí, ó. Toma aí, filho. Ó, tá dançando a dança do vento, ó, ó. Só danado, olha lá. Ai, meu Deus do céu. Eita, vamos olhar, vamos olhar. Vamos olhar, tem lá em cima lá também, ó. Lá em cima, ó. Eita, porra, ó. Caramba. Agora vamos lá, vamos fazer a última entrega ali no posto. Também tem mais uma aqui, o telefone ligou, né? Então vamos lá, tem que fazer mais uma, né? Vamos lá, vamos XR. Dá espaço, não me fecha não. Aqui é bandido, aqui é loucão. Opa. Vamos lá. Se você quiser também, galera, um rolê com áudio A3, só que você deixar aí no comentário do vídeo que você tá fazendo, beleza? Opa, vamos lá. Não. Vamos voltar pra pizzaria. Vai voltar milhão que nós é ruim. Vamos lá. Vamos buzinar, né? Senão vamos fechar nós. Opa. Vamos lá, vamos lá.
no XRE. Rapaz, se você quiser aí também é rolê, fuga ou motoboy, sei lá, enfim. Mande sugestão no vídeo, nos comentários do vídeo, beleza? Também não esqueça de falar se você gostou ou não. É, clica aí em gostei, favorite. Caso você não é inscrito no canal, isso aí vai ser feito nos vídeos anteriores. Beleza? Opa, se você ajuda o canal e muito, a gente pode estar trazendo novos conteúdos com qualidade. Vamos chegando à pizzaria. Chegamos aí, rapaziada. Até o... Deixa eu passar aí, né? Até o próximo vídeo. Falou, e não esqueça de clicar em gostei, favorito, se inscreva no canal. Falou, olha o corte.